William, não é porque os cupins não aparecem no inverno que eles não estão agindo, né? Tá agindo, tá detonando o móvel, o telhado, da mesma forma. Estão trabalhando em silêncio agora. E como é que a gente faz para detectar isso? Bom, na realidade é aquele cocozinho, aquele farelinho que cai lá na madeira, né? Ah, aquele farelinho que suja todo o chão, os móveis, é o quê? Cocô do cupim. Ah, que horror! Então Fezes. ligue agora mesmo para a Zap Cupim e extermine os insetos, as formigas, o cupim. Qual o telefone? 3424-0042. Equipe capacitada, especializada e de muito tempo de tradição, fazendo um grande sucesso no Op Shop. Elimine de uma vez por todas as pragas junto com Zap Zap Cupim. Cupim.